Olha, os bichos ainda na. Olha a água que corre aqui. É água. É assim, parece uma chuva dura agora. Só vai passar de agora. Vai? Vai já pouco. Sabe? É, uma água que desce, uma água. Quando eu vejo o céu assim. Se a casa que ela olha, vai embora. A mama está forte. Olha. É. Vou trabalhar, né? É. Jesus, cachorro. Ai, tá vendo? Lá é não morre, não.